Eu achei um lugar que tem água doce, tem bambu e possivelmente sinais de porcos também. E a minha sugestão é que a gente vá acampar lá. Eu me sinto segura aqui. Parece que aqui é a nossa casa. Em termos de recursos, a gente não tem tudo aqui. Eu não sei se tenho energia para o deslocamento. Eu entendo porque você não quer sair, mas vale a pena fazer uma boa caminhada e nada mais mesmo. É só uma boa caminhada pela ilha. Vale a pena? Vale. Para poupar mais energia depois? Isso. Então tá. Legal. Tá bom, vamos lá. Sinceramente, eu não queria sair de lá. Eu acho tudo muito assustador e preocupante porque é outro lugar desconhecido. Eu tô meio fraca, a gente tá comendo muito pouco. Eu não tô muito bem e eu não me recuperei totalmente. Eu acho que vai ser uma das coisas mais difíceis que a gente já fez. Aqui? Não, não. Tá quente. O Ron não para quieto e a gente não comeu direito. Eu não tô gostando. É mais longe do que eu pensava. Ai, eu vou tirar o Ron do meu ombro, tá doendo muito. Tá legal, vamos fazer uma pausa aqui. Eu tô com muito medo de a gente ter dado o passo maior do que a perna. Eu sei que vai ficar muito mais difícil antes de melhorar. Isso me deixa apavorada. Ai, dá pra levar ele agora? Deixa comigo. Tudo bem? Vamos lá. Não é longe, eu garanto. Estamos quase chegando. Pronto, é aqui. Nossa, mas que vista linda. Bem mais seguro do que o outro lugar. A gente limpa toda essa vegetação aqui na frente. Dá pra fazer uma casa de palha e na frente uma varanda de onde dá pra ver o mar, o pôr do sol. Bom, sendo seguro pro Ron correr por aí, brincar no mar... Tem água doce ali na frente, caminhando pela floresta. É acender a fogueira, improvisar um abrigo e aqui vai ser o nosso novo lar. Eu tô muito feliz por termos chegado até aqui. Muito feliz. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Essas bananas não estão parecendo muito boas. Bananas, caranguejos e cocos são muito bons pra gente sobreviver. A Laura e eu estamos com fome agora e com pouca energia. A gente precisa de mais comida. A gente não teve muito sucesso com a comida. O que eu tô fazendo é investir um pouco de energia pra fazer uma ferramenta que, com sorte, vai ajudar a gente. Com ela, a gente vai comer bem. Vai prosperar. Vai dar certo. Não parece muito afiado olhando desse ângulo, mas virando desse jeito aqui, tá vendo? Com certeza isso aqui vai atravessar as costelas de um porco. Hoje à noite eu vou caçar um porco. Vou pegar minha lança nova. E se tudo correr bem, amanhã a gente vai ter bacon no café da manhã. Eu vou ter que sair um pouquinho, tá legal, macaquinho? Tá legal? Um beijo de tchau. Te amo. Eu tô entrando mais fundo na selva. A característica dessa ilha é esse penhasco grande e íngreme. Eu acho que os porcos descem até aqui, em direção à costa, em busca de cocos. Tá ficando muito tarde. Tô tentando passar por essas folhas de pândano. Essas folhas são perigosas. Elas são muito afiadas. E cada uma delas com suas próprias farpas. Quando isso encosta na pele, corta na hora. É um porco. Tem um porco 10 metros na minha frente.
10 metros na minha frente. Acho que a lança acertou o porco. É, mas... ele acabou escapando. Tem porcos por aqui. Só que... em parte, eu acho que é melhor encurralar. Problema nenhum, né? Ter muitos porcos correndo por aí. Mas pra ter uma chance maior... eles precisam ficar numa área menor que essa. Aí eu uso a lança. Tô desesperado por uma comida decente. Se a gente quiser sobreviver mais tempo em família nessa ilha, eu vou ter que pegar um porco. O pântano que é difícil de atravessar, a planta espinhosa. Se eu puder prender o porco numa área pequena, fazendo uma pequena armadilha, eu vou ter uma chance bem maior de abater ele. Eu vou mudar pro modo noturno. Tá escurecendo aqui. Dá só uma olhada. Eu fiz um círculo de pântano aqui em volta. Tá vendo só? Tem duas aberturas. Eu vou fazer uma armadilha. É uma armadilha bem simples, com um braço em chicote. Tem duas armadilhas. E eu vou colocar uma de cada lado do sistema de gatilho. E o porco só precisa passar por esse galho que o chicote é disparado. E as duas armadilhas são acionadas. Se as patas prenderem em uma delas, ele vai ficar preso. Como será que a Laura e o Ron estão? Devem estar aconchegados perto do fogo. Ron, vem deitar. Dunia. Não, vem deitar. Hora de dormir. Vem. Dunia. Dunia. Detesto essa hora. Tem um porco ali. Ele caiu na armadilha. Tá morto. Eu nunca gostei de matar animais. E não gostei nem um pouco disso. Mas... isso significa nossa sobrevivência aqui. E não só sobrevivência, mas ir além disso e preparar uma comida decente. O Ron pode comer uma carne decente pela primeira vez desde que a gente chegou. A coisa tá melhorando. Tá quente ainda.